E aqui eu vou mostrar um animal muito interessante, que muitos temem por confundirem com águas-vivas e que, com o movimento dos seus cílios, fazem um efeito de arco-íris muito bonito. Essas são as carambolas do mar. Eu vou contar um pouquinho sobre elas. Esses são animais translúcidos e têm o corpo constituído em grande maioria por água. Assim, elas têm um índice de refração similar à água e fazem uma incrível camuflagem. Por causa dessa camuflagem, elas passam despercebidas por predadores e até mesmo por humanos ao nadarem por perto. Mesmo com isso, ainda assim há predadores que conseguem achá-las para sua alimentação. Animais como peixes, aves, tartarugas, carambolas maiores e até mesmo algumas águas-vivas podem se alimentar de carambolas do mar. Muitas vezes, o que entrega a sua localização é o bater de seus cílios, que refletem a luz em um arco-íris. Esse fenômeno também pode ser chamado de iridescência. Esse fenômeno é muito interessante. Para quem tiver interesse, eu vou deixar um link na descrição para um vídeo sobre os besouros peridinota, que também tem a iridescência. E lá eu também explico melhor sobre esse interessante fenômeno. As carambolas usam esses cílios para poderem se locomover. Por causa disso, elas são consideradas os maiores animais não coloniais que se movimentam com cílios. Esses cílios são organizados em colunas pela extensão do seu corpo, que, em algumas espécies, tem a forma de uma carambola, daí o nome de carambola do mar. Também, esses animais podem levar outros nomes, como noz do mar ou quitenófora, que é referente ao seu filo. Por causa de seu corpo gelatinoso e transparente, muitos acreditam que são da mesma família que medusas ou águas-vivas, e que, como seus supostos parentes, podem dar queimaduras. Na verdade, as carambolas do mar são do filo Ctenophora, já medusas do filo Cnidaria. E também, as carambolas são totalmente inofensivas para os humanos. No canal, eu tenho outros vídeos com animais que são muitas vezes confundidos com águas-vivas, como as salpas, velelas e caravelas portuguesas. Os links vão estar na descrição. Dependendo da espécie, o corpo das carambolas do mar vão ser mais frágeis ou mais rígidos. No caso, carambolas que ficam por águas mais rasas têm um corpo mais rígido na área externa, ainda sendo gelatinoso. Isso funciona como uma espécie de armadura, que as protege de impactos contra pedras ou sedimentos. Espécies de carambolas que são de profundezas são muito frágeis, onde é um grande desafio seu estudo, já que é quase impossível conseguir um indivíduo ainda intacto. Por causa disso, fósseis de carambolas são extremamente raros. Por causa de seu corpo gelatinoso, elas não fossilizam bem. Ainda assim, há um fóssil muito interessante de carambola que foi encontrado. Esse tem aproximadamente 600 milhões de anos de idade. Isso o faz o fóssil mais antigo já encontrado. Sendo assim, carambolas são um dos primeiros animais a surgirem. Algo interessante nisso é como elas evoluíram muito pouco desde então, permanecendo com a mesma forma por milhões de anos. Essa manutenção do seu padrão mostra como são extremamente adaptadas para seu ambiente e estilo de vida. Mesmo sendo animais bem simples e primitivos, as carambolas do mar são predadoras vorazes. Esses animais são filtradores, se alimentando de pequenos artrópodes, alevinos de peixes, ovos, larvas ou até mesmo carambolas do mar menores. O interessante é que esse animal tão simples pôde causar um estrago enorme no Mar Negro. Lá, elas foram introduzidas acidentalmente. Então, por uma série de fatores, as populações de peixes foram muito afetadas. Um dos principais fatores é de como as carambolas podem simultaneamente se alimentar de alevinos de peixes e de larvas de outros animais, que futuramente seriam alimentos para os peixes. You were unique.
strength.